Receba o Luan, irmãos, com palma bem forte para Jesus nessa noite. Glórias a Deus, ele está louvando. Dois hinos ao Senhor. Logo após a pastora Jaque, também vai estar louvando. Estou assim correndo contra o tempo, porque é só no horário, amém? A gente tem que começar também. A gente abriu aqui 5 horas e começou a 5h30. Nessa poeira, né, pô? Se a gente botar no horário mais cedo, aí chega todo mundo 7h, 8h, vai terminar que horas? Aleluia, amém? Deixa eu te usar, Luan. Tem um banquete preparado ali pra gente. Glória a Deus. Um caldo de Haiti que Renata preparou pra botar o povo pra suar. Deixa eu sigilo aí pra quem quer. Amém? Receba o povo de Deus. Hoje é o salve de Deus. Um povo bem forte pra Jesus. Luan, não vem iniciar. Meus irmãos, pede ao Senhor. Eu nem falei nada, na vida eu falo que eu sou a mesma. Certo, é isso mesmo. Isso se chama implicância. Né? Feliz de estar aqui com vocês nessa noite. Filei culto lá hoje para poder estar aqui. Mas eu creio que o mesmo Deus que está lá está aqui. E a vontade dele vai ser feita através de nós.
Glória a Deus. Glória a Deus. Amém? Do outro lado cantou. Quem vai cantar do outro lado? Né? Glória a Deus. E você vai cantar do outro lado. E você